Eventos climáticos extremos, como deslizamentos de terra, causam graves impactos não só ao meio ambiente, mas também à qualidade de vida e à saúde da população, além de afetar a economia das regiões atingidas. Em São Paulo, o MPF fiscaliza o uso de recursos públicos e atua para prevenir novos desastres, como o que ocorreu em São Sebastião há pouco mais de um ano. Olhando assim, nem dá para imaginar, mas aqui, onde hoje tem apenas barro, havia casas e pessoas morando nelas. Um ano depois da chuva forte que atingiu São Sebastião, no litoral paulista, famílias inteiras ainda tentam esquecer os momentos terríveis que viveram. Foi uma noite assim desesperadora, né? Aonde a gente que é morador daqui não sabia que aquele dia, aquele morro ia vir abaixo. Mas infelizmente veio carregando tudo. A Zuleide é só uma das quase 900 pessoas que ficaram desabrigadas ou desalojadas depois que deslizamentos de encostas deixaram 64 mortos e muita destruição na cidade. É exatamente a situação dessas pessoas que o Ministério Público Federal tem acompanhado de perto para conferir se o direito à moradia está sendo garantido. E mais do que isso, em conjunto com o Ministério Público do Estado de São Paulo e a Defensoria Pública Paulista, o MPF quer saber se os recursos repassados pelo governo federal estão sendo devidamente aplicados pelo município. São centenas de famílias, nós tivemos uma ação recente do governo do estado de São Paulo perante a justiça estadual e a respeito dela que está sendo discutido aqui hoje, a continuidade ou não desta ação. Quem defende essa população nesta ação é a Defensoria Pública e nós estamos acompanhando como procuradora de direitos do cidadão essa ação, porque trata de violações graves a direitos humanos de moradia, dignidade, segurança e saúde dessas famílias. Um dos bairros mais atingidos de São Sebastião foi a Vila Açaí. Essas imagens mostram parte do gigantesco estrago causado pela enxurrada. Um ano depois, os moradores dessa região se reuniram com defensores públicos e o MPF para definir o futuro de suas casas. O Estado entrou com um pedido inicial para demolir 893 casas. Hoje, o Estado entra com um pedido para desistir do processo e pretende, com a população, construir uma nova forma de gestão do risco, com, enfim, novas possibilidades de até mesmo de demolição, mas um estudo mais próximo com a população. Segundo o MPF, já foram identificadas inconsistências nas respostas que a prefeitura enviou aos questionamentos feitos sobre o uso do dinheiro. As informações são parcialmente incompatíveis com as planilhas apresentadas pelo Ministério da Integração e do Desenvolvimento Regional quanto aos repasses. Além disso, a gestão municipal deixou de justificar o emprego de parte dos valores recebidos. Já obtivemos respostas parciais e oficiamos também o município de São Sebastião para que ele comprove o bom emprego desses recursos no auxílio a essa população que foi atingida. O município de São Sebastião respondeu parcialmente também aos nossos questionamentos, inclusive dizendo que recusou uma parcela de recursos federais que foram devolvidos aos cofres públicos federais. E aguardamos a complementação de informações para que a gente consiga verificar a prestação de contas. Durante a reunião, os moradores votaram e decidiram que não querem demolir o que sobrou da casa deles, e sim reconstruir. A população precisa decidir se ela quer, de fato, que o processo se encerre, e com isso se encerram também as garantias que foram fixadas pelo juiz antes de qualquer demolição, ou se eles querem que o processo continue para que as garantias que foram feitas de forma extrajudicial sejam documentadas nesse processo, para que então a demolição seja de fato a última opção. Enquanto isso, os dias vão passando e a Leide, que perdeu 4 parentes na noite do deslizamento, segue lutando pelo futuro da família dela. A
ao redor da minha casa ficou tudo destruído. Não tinha nem como eu sair, né? Eu tive que pular o muro para poder conseguir sair da minha casa. Hoje a gente tem um fio de esperança, de mais segurança para o nosso bairro. Saneamento básico, uma estrutura, né? E com tudo isso a gente consiga ficar onde a gente quer, onde a gente escolha. Em segurança. Em segurança, em primeiro lugar.